Fala galera, vamos comentar a questão do dia. Eu achei uma questão muito interessante. Olha o que diz a questão, vou até fazer a leitura aqui para vocês. A improbidade administrativa, sem prejuízo de outros requisitos para a tipificação da conduta, sempre exige a prática de conduta dolosa para a configuração de ato que atenta contra os princípios da administração. Até aqui tudo certo, a gente sabe que os atos que atentam contra os princípios da administração sempre exigem conduta dolosa. Aí a questão continua, vírgula, em qualquer das formas enunciadas na respectiva lei que descreve o tipo. Pessoal, esse segundo trecho está tratando dos atos de improbidade que causam ou que atentam contra os princípios da administração. Ela está continuando, olha, os atos que atentam contra os princípios exigem conduta dolosa. Qualquer que seja o tipo definido lá no artigo 11 da lei de improbidade. Todos aqueles atos de improbidade enumerados no artigo 11 exigem a conduta dolosa. É isso que está tratando a questão e por isso que ela está correta. Eu vi muita gente achando que ela estava tratando de todos os atos, o que não seria certo. Por isso o item está certo, portanto. Grande abraço.